Natal para você também, vó. O que você está fazendo? Estou embrulhando os presentes de Natal. Estou muito feliz. Esse ano vou poder dar a cada um de vocês parte da história da nossa família. Amanda, eu queria tanto ser mais velha. Pra quê, querida? A vida passa tão depressa. Logo, logo você será adulta. É porque meus pais não me deixam fazer nada, sabe? Sempre que eu pergunto se eu posso fazer alguma coisa importante, eles respondem, ainda não. Será que você me está exagerando? De nada, vó, quer ver só? Ô, mãe, eu posso sair sozinha para fazer compras? Ainda não. Viu só? Não disse? Mas veja, Aline, ainda não é uma expressão cheia de esperança. Ela não significa que nunca, que jamais. Ela significa que em breve você poderá sair sozinha para fazer compras. Mas eu acho que ela não confia em mim, Amanda. Ouve só. Ô, mãe, eu posso usar suas bolsas? Ainda não. Viu só? Ela simplesmente não entende. Eu tenho medo de você na casa e eu pegar todas as oportunidades que você tem. Isso porque eu não estou pronta ou meu tempo ainda não se cumpriu. Não tenha medo, querida. A vida é uma sequência de esperas. Mas veja só, você daria um carro para uma criança? Claro que não, né, vó? É exatamente isso que estou falando. Mas fique certa de que se Deus determinar que algo aconteça na sua vida, certamente isso acontecerá. Noite em Belém, o Messias mostrou.